Atenção, pessoal da Zona Leste e região, vai comprar barato no Baratão das Malhas. É isso, Santana? É isso aí. Santana, quem vai me ajudar, tem preço super bom. Essas calças que eu tô mostrando, quanto, Santana? Fala pra mim, rapidinho. 290, tem muita calça jeans, o cara tem bastante quantidade? Bastante. 290, calça da Jance, uma super calça levinha pro verão, por quanto? 163 cruzadinhos, e tem calça feminina também por 163. Agora dá uma olhadinha aqui, ó. Camisetinha, uma super camiseta só, tem marca federal. É isso, Santana? É isso mesmo. 197 cruzadinhos e tem mais marca pra você. Olha só que bonita essa camiseta aqui. Dá só uma linha. Por 177 cruzados, tem mais opções de cores pra você. Por 177 cruzados, ó, vem cá, Santana, atrás de mim. Olha só esse shortinho pra verão, 59,21. E tem aberturinha aqui do lado da perna, é isso? É isso aí, 59 cruzados, olha só. Mini blusa da Umino, olha só que chocante. Por 102 cruzados e 43. Uma super mini blusa e tem bastante variedade de roupa feminina pra você. Vamos do outro lado lá, Santana. Vira aí que você vai mostrar a camiseta aqui, ó. Dá uma olhada nessa camiseta Jansen aqui. Olha só que chocante, meu. 217 cruzados. E dá uma olhada a variedade que tem aqui no Baratão das Malhas. Olha só que federal isso aqui. Dá uma olhada, um super vestido gola polo por 123 cruzadinhos só. Dá uma olhada. E tem um bolsinho atrás, olha que chocante. Bem feminino, numa boa pra você. O Baratão das Malhas tem tudo o que você precisa. Tem grande variedade, tem preço a rodo aqui. Largo São... Meu, olha isso aqui, parece um semáforo, meu. Por 53 cruzadinhos, dá uma olhadinha. Olha só que super blusa, meu, com ombreiro e tudo. Largo São José do Belém, número 39, em frente à Igreja do Belém, aí, Santana. É. Abre domingo, passou mordomia, portanto, corre. É o Baratão das Malhas, aproveita.